sofre com problemas mentais e está desaparecido desde a terça-feira da semana passada. Olha o Valfredo aí. Ele mora em Mangabeira, lá em Mangabeira 2. E saiu de casa quando a prima que mora com ele foi fazer compras. A família teve a informação de que ele foi visto na cidade de Bahia. Você que está em Bahia agora, se porventura você viu esse homem aí, dá uma ligadinha para esse telefone que eu vou passar para vocês agora. 987-16-01-72. Bota a foto dele junto com o telefone. 987-16-01-72. Agora eu vou falar com ele, Fernando, que vai trazer novidades.